Olá, seja bem-vindo ao canal Cristiane Fernandes Crochê. Na nossa vídeo dica de hoje, eu vou te ajudar a escolher o tamanho da articulação correta para o seu amigurumi. Primeiro eu gostaria de dizer que essa vídeo dica é mais para quando você está fazendo uma adaptação, tipo assim, o amigurumi não tem os membros articulados e você quer colocar articulação, tá? Então, no caso, você vai ter que fazer uma adaptação, porque quando você está usando o padrão da designer e ela já especifica lá o tipo de fio, ela já coloca o tamanho da articulação. Então aí você tem que obedecer lá, porque ela já estudou, já fez o que a gente vai fazer agora para facilitar a sua vida. Quando você não vai poder seguir esse fio, às vezes é um padrão internacional, não tem na sua cidade, seja por qualquer motivo, você troca o fio Aí você já vai precisar fazer o que eu vou te ensinar aqui, tá bom? Então vamos lá. Olha só, essa daqui é a perninha da bruxinha que a gente fez aqui no canal. Olha só. Ela termina desta forma aqui, tá? Porque ela é costurada assim, ó, tá? Na perninha. Agora vamos supor que eu queira deixá-la articulada, tá? Para começar, eu não posso fazer esse fechamento. Tá? Então, eu tenho aqui a outra perninha aberta. E qual é o tamanho da articulação que eu vou precisar para aqui? Eu tenho aqui, olha, um paquímetro. Ele me ajuda a medir essas coisas circulares e também essas retinhas aqui, olha. Então, eu vou medir essa parte interna daqui, ó. Mas, homem, não precisa pegar aqui, ó, essa parte aqui toda, tá bom? Vou pegar, assim, essa parte interna aqui. E aqui, na medida aqui, olha... Eu tenho 3 centímetros aqui, tá? Então eu vou medir até com a régua aqui para ver se dá mais ou menos a mesma coisa. Olha só, gente. Certinho, tá bom? É que eu costumo medir mesmo com paquímetro as coisinhas redondas. Então é o seguinte, olha. Eu tenho essa aqui que é a 18. Essas articulações aqui são lá da Leila. E o link da loja dela está aqui abaixo do vídeo. Tá, é esse daqui. Olha, chega até a quase dois, é, tem um centímetro e oitenta. Tá bom, é o que tem ali, porque a é articulação 18 tá. Então, vamos ver aqui. Eu posso colocar essa daqui. Olha, poder, posso, mas não deve, <laughs> porque o que, que acontece? Ele vai prender a perninha aqui, e aí eu vou colocar o enchimento aqui. Ela vai ficar presa só por essa parte, e ela vai ficar muito solta no corpinho, sabe? Ela vai ficar pendurada, assim, pendente, tá? Mesmo que a trava dela seja bem maior, tá? Isso não tem nada a ver. O que a gente precisa é aqui, ó, a articulação mesmo, tá? Então aqui eu tenho essa maior aqui, deixa eu pegar o saquinho dela aqui pra ver. Esse aqui é. Deve ter dois e trinta, quer ver? Tamanho 23 ali, ó. Ó, dois e trinta. Certinho, essa aqui tem, tá? Essa daqui é melhor. Se eu tiver uma pouquinho maior, também serve, tá? Porque, olha, veja bem aqui, ó. Colocando aqui, ela quase que preenche essa parte todinha aqui, ó. Tá? Tá? Então, a diferença dela aqui está bem menor do que a outra que a gente testou anteriormente, tá bom? E é assim que você deve escolher a sua articulação. Então, não é questão de ser uma articulação. Para um amigurume de 18, 20, 30 centímetros, não tem nada a ver. O que a gente precisa é da medida aqui da largura do bracinho, da perninha, de onde vai ser aplicado a articulação, tá bom? Então, a articulação, veja bem, olha, ela tem que entrar aqui e dar certinho aqui, tá? Ó, se ela for maior, o que, que vai acontecer? Ela vai alargar aqui. O modelinho da gente então ela tem que ser do tamanho ou menor, mas não tão menor. Tá bom. Agora também tem o seguinte: se você está adaptando a receita, você já é responsável por essa parte. Tá, ninguém vai poder ficar te dizendo como é que você vai fazer essa parte aqui, mas eu vou tentar te ajudar. Tá certo? Olha só, aqui já tá a contagem de pontos certinho que eu vou precisar. Se eu for começar a diminuir as carreiras aqui, porque agora. Opa, deixa eu pegar a certa aqui, ó. Essa daqui. Porque agora eu tenho que deixar isso aqui redondinho para colocar isso daqui. A reta, essa daqui, ó. Essa terminação reta não vai ficar legal, tá? A gente precisa daquela redondinha. Então, para isso, agora eu vou ter que começar a fazer carreiras de diminuições. O que a gente tem que prestar atenção é se essas carreiras de diminuições não vão deixar a perninha ou o braço desproporcional. Ao que foi proposto no nosso desenho inicial, porque ao acrescentar mais a perninha vai ficar mais longa, consequentemente, mais distante do corpo, o bracinho também. Se o seu bracinho tá ali naquela altura de cintura, um pouquinho abaixo, ele vai acabar ficando bem abaixo, na altura das pernas, e então vai ficar com um membro bem desproporcional. Então, nesse caso, eu tenho que reduzir algumas carreiras aqui e começar as carreiras de diminuições que vai chegar naquele tanto lá de seis diminuições e a gente fazer o fechamento já deixando espaço aqui para inserir a articulação isso daqui gente é uma adaptação a adaptação você tem que se virar para poder poder encaixar aquilo que não pertence aquilo que você quer Entende? Então, essa parte aqui é com você: se você vai diminuir, se você vai encaixar assim do jeito que tá, porque você está adaptando, tá bom? Aqui, o meu intuito é apenas te ajudar a escolher o melhor tamanho de articulação. Para a parte que você quer colocar, tá bom? A cabeça é a mesma coisa. Eu não tenho aqui um modelo de cabeça para te mostrar, mas a cabeça é a mesma coisa. Se a cabeça for muito grande, você vai precisar de uma articulação grande para poder sustentar, porque senão ela fica presa por um pininho assim pequenininho e ela vai cair muito mais do que quando a gente faz aquelas cabeças sem suporte por dentro, tá bom? Eu espero ter te ajudado com essa vídeo dica de hoje. Fique com Deus e até a próxima.